BMW voltou a Alagoas com a House e eu fui convidado para conhecer um pouquinho um desses modelos da BMW. O escolhido foi esse sedã aqui, o novo BMW Série 3 e ele, o 330e, que é a versão híbrida do modelo. Vamos lá, 24 horas comigo com o 330e, vamos lá. Acredite, o Série 3 mais potente e rápido da história é híbrido. O BMW 330e M Sport tem 292 cavalos de potência combinada. Além do BMW Twin Power de 4 cilindros movido a gasolina, o modelo conta com motor elétrico. Juntos, eles oferecem um torque máximo de 42,8 kgfm. Como esperado, os números de desempenho impressionam. O carro pode atingir a velocidade máxima de 230 km por hora e vai de 0 a 100 em 5,9 segundos. A transmissão é a automática ZF de 8 marchas. E o motorista pode fazer as trocas sequenciais através dos pedal shifts. Olha, como todos os modelos elétricos e híbridos, né, o que chama muita atenção quando a gente começa a dirigir primeiro é o silêncio. E claro que com o BMW Série 3, aqui o 330e, não seria diferente. Eu estou com o carro ligado. Incrível, né? Estou com o carro ligado aqui e vou te mostrar, começar mostrando aqui uma funcionalidade muito interessante do carro, que é o sistema de câmeras integradas ao redor do carro. Vou começar a sair aqui da minha garagem, coloquei na câmera, na ré. Você tem essa visão que parece que a gente está vendo de um drone, né? Está vendo por cima o carro realmente aqui. A gente consegue ver os quatro lados do carro, atrás, na frente. Detalhe que eu posso escolher, por exemplo, se eu quero ver de repente do lado direito, ele vai me mostrar o ângulo do lado direito, do lado esquerdo também. A traseira, a dianteira também, porque eu estou num ré aqui. Se eu colocar aqui, ó, vejo a câmera frontal. Outro detalhe interessante, não são só as guias que se mexem, mas a partir do momento que você gira o volante, você consegue ver que a câmera da frente, ela também procura para onde você está indo. Então isso oferece muito mais comodidade na hora da direção. A mesma coisa da câmera traseira, ó. Ela vai procurando exatamente para que lado eu estou olhando, como nossa visão, né? O nosso olhar humano de um lado para o outro. E além disso, né? Além dessa câmera em todos os lados, a gente consegue ter muita segurança. Ele também tem a frenagem, não só dianteira, mas também traseira na hora de uma ré. Se aparecer um obstáculo aí eu não ver, o BMW Série 3 aqui, o 330e, freia e freia rápido para evitar algo pior, evitar, por exemplo, uma colisão. Bom, agora eu vou mostrar para vocês aqui os modos de condução, tá? Ele sempre vai estar no modo híbrido. Aí você vai optar por ir para o modo esporte ou para o 100% elétrico. Aqui agora, ó, estou no modo só elétrico. Então ele vai apenas consumir a energia da bateria, tá? Agora vou conseguir aqui andar um pouquinho mais rápido e vou mostrar para vocês a versão 100% Sport. Preste atenção que basta a gente apertar aqui o botão Sport que a gente já sente, ó, uma mudança no comportamento do carro. Ele fica com mais torque, fica de fato mais nervoso. E aí você vai usufruir toda essa potência desse motor, desses motores, né, que equipam o 330e, de mais de 290 cavalos de potência. É só apertar o pé que ele vai. Você que acompanha o Pai do Saralto sabe que a gente sempre fala de versões híbridas e modelos híbridos, enfim. Uma coisa bem legal é que além da gente ter duas opções de híbridos, né, são os plugins. Esse no caso é um plugin, então ele pode ser recarregado também na tomada. Tomada tradicional de casa, no kit que já vem com ele, ou por exemplo em pontos de recarga rápida. E além dessa opção dos carros plug-in, de você abastecer
ligando na tomada, né? Recarregar, na verdade, ligando na tomada, tem as versões deles se auto-recarregarem. Então, assim, quando... Agora eu estou no motor 100% elétrico aqui. Mas quando eu preciso de força, vou viajar... Por exemplo, se eu quiser mesmo, ó, em determinado momento eu só quero andar na versão a combustão. Porque nessa versão a combustão, tem a opção de você ir recarregando também a bateria elétrica. Nesse caso aqui do BMW, a gente tem a opção aqui de recarga, ó. A gente aperta aqui, ó, Battery Control. Então aqui você escolhe, por exemplo, quanto é que você quer recarregar enquanto você está usando o motor a combustão. Aí você pode optar 30%, né, 50%, 60%. Você escolhe aqui, tá? E aí a partir de agora, enquanto eu estiver dirigindo e utilizando o motor a combustão, ele também, essa força, essa energia gasta pela combustão também vai ajudar a ir recarregando a bateria elétrica. O kit para recarga rápida em tomada convencional vem com o modelo. E aí, quer ter o híbrido da BMW na sua garagem? O BMW 330e custa R$ 354.950.